Fala pessoal, tudo bem com você? E no vídeo de hoje você vai aprender como você vai crescer o teu canal evangélico, como você vai bombar realmente o teu canal evangélico através de visualizações e através de inscritos. Essa é uma estratégia que muitos canais que estão começando não têm ideia que pode ser feito isso, tá bom? Então, dessa forma você vai crescer muito o teu canal. E muitos canais grandes com milhões de inscritos já fazem isso. Você vai aprender exatamente como você vai crescer o teu canal evangélico usando o OBS Studio. Para quem não sabe, o OBS Studio é uma ferramenta, um software onde é totalmente gratuito, isso é o melhor, onde você pode baixar no teu computador ou notebook. Você só precisa fazer umas configurações já para começar a usar ele, tá certo? Então, se você tá realmente tem interesse nesse assunto, já se inscreve no canal, porque essa semana é só conteúdo sobre como você vai usar o YouTube para ganhar dinheiro. E esse é o primeiro vídeo. Então, sem mais demora, eu vou agora para a tela do meu computador te mostrar como você vai fazer isso, como você vai usar o conteúdo, como você vai botar os vídeos, música, como você vai fazer todo o processo dentro do OBS Studio e como você vai colocar lives infinitas. E me segue também nas minhas redes sociais. O link das minhas redes sociais estão na descrição do vídeo. Principalmente lá no Instagram, que eu coloco conteúdo todos os dias. Então, sem mais demora, vamos agora para a tela do meu computador, que eu vou te mostrar como você vai crescer o teu canal aqui no YouTube. Bora lá? Então, pessoal, o que é que você vai aprender a fazer? Fazer isso aqui, a transmissão ao vivo. Isso com canais evangélicos. Então, você pode fazer essa mesma forma com qualquer tema que você escolheu citar no teu canal, ok? Isso aqui, ó, fica ao vivo, direto, direto. Fica ao vivo, passando ao vivo, direto. Primeira coisa que você tem que fazer no teu canal é ativar as configurações de método ao vivo. Como é que você vai fazer isso? Você clica no teu canal, vem gerenciar vídeo. Isso é um canal novo que eu criei para teste. Depois você vem aqui em configuração. Você vai ativar, vem canal. Configurações, recursos e ativa essa opção aqui, ó, para tiver com seu o telefone, com teu telefone normal. Depois que você fizer isso, aí você vem agora aqui, criar transmissão ao vivo e precisa também ativar isso aqui. Se para você, com certeza para você, se você nunca fez transmissão ao vivo, então para você vai não tá liberada. Você clica em liberar. Clique em solicitação e libera com 24 horas. Feito isso, aí a gente vai fazer o quê? Vamos para o próximo passo. Você vem para o. Bota aí OBS, clica aqui, ó, no primeiro link e vai baixar o OBS Studio. Tanto para. Escolhe qual o teu navegador. Escolhe qual o teu navegador aqui e baixa e instala. Já clica aqui nesse primeiro, baixa e instala. Para baixar e instalar é simples. Inclusive, eu estou usando até ele para gravar a tela aqui para você. Ok? Depois que você baixar e instalar, você vai agora fazer as configurações no teu OBS Studio. Então, para você agora vai ficar assim, porque eu estou gravando a tela do OBS para te mostrar. Como é que você vai configurar o teu OBS? Você vem aqui, configuração. Você vai configurar para a tua internet, para fazer live. Configuração. Vem aqui, ó, em vídeo. Aliás, em transmissão. Ah, você vem aqui em saída, ó, configuração, geral, saída. Saída, você vai colocar, se sua internet for boa, você coloca de 4.000 a 6.000. A minha internet eu coloquei 4.000, porque você vai fazer um teste. Quando você começar a fazer a transmissão e ela começar a travar, aí se você botou 4.000, você baixa para 2.500. Aqui você vai deixar, como está aqui, ó, balance, inlight e 2. Intervalo de frame, você vai colocar 2 e aqui 3, que é o B-frame, tá certo? Aqui em codificação, você escolhe qual é a codificação que você quer, que no caso, se você tiver placa de vídeo, escolhe a sua placa de vídeo, se não tiver, a do teu computador mesmo, que é essa que todos têm, 264. Aqui, redicionamento de saída não marca nada. E aqui deixa como tá aqui, ó. Meu monitor é 920 por 1080. Então você vai botar o tamanho do teu monitor. Configura aqui. O importante é isso aqui, ó. Quando você fazer a transmissão, se começar a travar, você diminui. Depois que você já fez essa configuração, o que é que você vai fazer? Vou mostrar para você como você vai fazer a transmissão ao vivo de louvores gospel. Eu botei louvores. Não vou ensinar como é que você pode
utilizar os vídeos do YouTube. Isso aí você procura aqui no YouTube que tem como você fazer isso. Note que esse canal está ao vivo aqui, olha, a quantidade de pessoas assistindo aqui a transmissão ao vivo, ok? Então, o que é que eu vou... Eu basicamente eu uso o efeito chroma key, então você vai utilizar chroma key, você escolhe um modelo, eu uso esse aqui, você escolhe um modelo. Veja aí como é que você pode utilizar vídeo do YouTube, eu não vou ensinar você a fazer isso, porque o YouTube pode me punir, tá certo? Então, você vai utilizar efeito chroma key neve. E o que é que eu vou fazer? Música gospel. Então, da mesma forma que você vai fazer, escolhe uma aqui para ficar transmissão ao vivo. Lembrando que essa forma aqui não monetiza canal, tá bom? E você pode crescer o canal para fazer parcerias, essas coisas. Eu já tenho aqui. O que é que eu vou fazer agora, o próximo passo? Olha, note que eu já tenho até aqui, que eu utilizo para fazer ao vivo. Agora eu venho aqui no Canva. Então, o que é que você vai fazer? Você vem agora aqui no Canva. Vai fazer a capa do teu vídeo, dos louvores que você baixou. Você escolhe, pronto, como é o meu, é música, são louvores gospel referente ao Espírito Santo. Então, botei aí oração, você bota adoração, você escolhe o nome que você quer. E eu botei vídeo. Vídeo é melhor para você fazer, porque tem mais chance de monetizar. Entendeu? Aí é que eu fui adicionando aquelas imagens. Coloquei o nome, é que tudo isso aqui é vídeo, é uma imagem, outro vídeo. Para adicionar é só ir aqui, ó, adicionar, e eu vou colocar, pronto, eu vou botar, por exemplo, esse aqui, tá aqui, paisagem. Tanto eu posso escolher como foto ou vídeo, eu quero vídeo, eu prefiro vídeo, e eu pego essa daqui, ó, e deixo assim. Agora o que é que eu vou fazer? Eu vou baixar, baixar em vídeo mesmo, ok? Sem som, sem nada. O som é a música que a gente vai colocar. Eu clico aqui em baixar, MP4, baixar a página como arquivo separado ou salvar a configuração de download. Já baixou o vídeo que eu pedi. E aqui é a capa, ó. Aí aqui eu só baixo a capa. Eu clico aqui em baixar, escolho só a capa, ó. Beleza? Feito isso, o que é que a gente vai fazer? Agora a gente vai pegar a chave de transmissão ao vivo lá do nosso canal. Então você vem aqui no seu canal. Em transmissão ao vivo, você já liberou a sua chave, você vai pegar essa chave aqui, ó. Aqui vai estar onde tem o nome, ó. Chave de transmissão, cole no codificador. Você vai copiar. Eu vou mostrar você o OBS Studio agora. Deixa eu salvar. Vou voltar aqui com você no OBS Studio. Você vai copiar essa chave. Você vem aqui em configuração. Aqui de novo, ó. Configuração. Configuração de transmissão. Aqui, ó, usar a chave de transmissão avançada. Você clica aqui e vai colar tua chave aqui, onde tá a minha. E clica em aplicar e ok. Ok? Ó, só isso. Vamos agora fazer as configurações, como você vai subir todo o conteúdo aqui. Então, primeira coisa que eu vou fazer é o seguinte. Eu vou aqui no meu canal, onde vai fazer a transmissão ao vivo. Veja que o meu tá público. Como eu tô gravando para você, eu vou deixar privado. Então, eu vou clicar aqui em editar e vou deixar privada as configurações, porque senão vai mostrar lá tudo que eu tô falando com você agora. Então, primeira coisa, o seu OBS Studio tá assim. Não tem nada, não tá mostrando nada. Então, você vem aqui fonte e mais, no sinal de mais, vamos adicionar uma fonte de mídia. Fonte de mídia, primeiro que eu vou adicionar do slide que eu fiz lá no Canva, tá assim, slide do Canva, vou pegar aqui, explorar, e vou pegar esse slide, que é esse aqui, Salmo 91. Lembra de todos marcar essa caixinha aqui, ó, dá um ok. E aí ficou. Agora, qual a próxima fonte de mídia que eu vou adicionar? O do efeito chroma aqui, clicar aqui no final, no mais, fonte de mídia, aí vou botar, clicar aqui em ok, agora eu vou pegar explorar, e tá aqui, ó. Lembra de marcar a opção loop em todos, dá um ok. Aí ficou assim, ó, não tá vendo o vídeo. Aí o que é que eu preciso fazer? Com o botão direito do mouse, eu clico aqui em filtros, sinalzinho de mais, chroma aqui e dá um ok. Ó, já ficou. E se, por exemplo, vem aqui no sinal de mais, fonte de mídia. Tudo que for referente a vídeo é fonte de mídia. Vem aqui no sinal de mais, explorar. Vou pegar aqui na minha área de trabalho, aqui,
Loop, e agora ficou o botão inscreva-se. Veja que agora tá. Tem que botar o feito Chroma Key. Eu venho aqui, filtro, sinal de mais. Oh, sinal de mais. Chroma Key, dou aqui, ó, em OK, e fecho. Pronto, ficou o botão de inscreva-se. Agora, por último, o que é que nós vamos fazer? Se eu quiser, eu posso até diminuir isso aqui, ó, tá grande, ó. Eu posso diminuir, eu puxo de lado, ó, esse botão e diminuo tudinho aqui, ó, para ficar pequenininho no cantinho da tela, ó. Pronto, ficou assim, ó. Agora, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos agora colocar o áudio, a música. Não vou adicionar, porque senão vai sair aqui no meu microfone, mas é a mesma coisa, você clica aqui, sinal de mais. Ah, um detalhe, se você for botar para rodar imagem, a música de fundo tocando, é só você clicar em imagem. É a música do fundo fica tocando. No lugar de ser fonte de milho, você clica em imagem e fica tocando como fosse uma imagem. Aí eu vou adicionar agora a música. Fonte de mídia, aí eu boto música. Dou um OK. E aqui eu vou pegar a música. Tá aqui, ó. Louvor do Espírito Santo. Eu não vou pegar porque senão vai tocar e vocês não vão conseguir me ouvir. Mas é só botar para tocar. Um detalhe, lembre de desativar tudo quanto for assim em áudio. Deixe só o tocando a música. Por isso que é melhor, você precisa botar cada fonte com o seu nome. A música você precisa estar com isso aqui levantado. As outras fontes de mídia, tudo embaixo. Só a música precisa estar levantada até em cima, que é para poder sair o som no YouTube. Feito isso, você já colocou a sua chave de transmissão aqui em configuração, que eu disse, mostrei para você como é que fica. Quem é aqui, transmissão. Conectar uma chave e cola aqui a chave onde eu mostrei para você. Pronto, feito isso, só você clicar aqui em transmitir ao vivo. Deixa eu pegar aqui para você. Depois que você fizer isso, o que é que você vai fazer? Ó, deixa eu puxar outra tela aqui para você ver. Quando eu colocar a transmissão ao vivo no OBS Studio, eu tô aqui no YouTube, ó. Aí aqui você clica em transmitir. Não vai sair nenhum som porque eu não botei o fonte de mídia, no caso a música. Aí, ó, transmitir. E aí vai ficar verde aqui, ó, no cantinho. Quando ele tiver verde é porque ele tá online. E aí, ó. Deixa ele carregar aqui. Por isso que é importante você deixar começar como não listado. Quando já tiver mostrando todo o vídeo, tudo ok mesmo, aí é que você clica em editar e deixa público normal. Aí para encerrar, pronto, ó. Aqui já tá ao vivo, ok? Tá ao vivo. Para encerrar, tá carregando aqui. Para encerrar a live, a transmissão, só clicar aqui. Primeiro você encerra no YouTube e depois você encerra aqui no OBS Studio, que no caso interrompe a transmissão. Agora o que é que você vai fazer? Aí agora você vai preparar todo o conteúdo da semana e deixa a live rodando. Você pode deixar a live rodando o dia todo, porque ninguém nunca vai assistir e ouvir até o final as músicas. Sempre vai estar entrando novas pessoas. Então, eu, por exemplo, boto de manhã e boto à noite. Boto de manhã e à noite. Boto de manhã em um canal, à noite em outro canal. Eu fico intercalando. Às vezes eu uso os dois computadores. Boto num computador uma música, fica rodando em um canal, e aqui nesse que eu estou falando com você, eu deixo o outro canal rodando. E dessa forma, seu canal vai crescer muito, e você vai conseguir viralizar. Tá certo? Então, segue a sequência dos próximos vídeos, que eu tenho certeza que você vai gostar dos próximos conteúdos. Essa estratégia que eu te mostrei é como você crescer um canal com um canal música evangélica gospel. Lembrando que pode ser que não consiga monetizar esse canal por direitos autorais se você utilizando música gospel, mas tem outras estratégias que eu vou te ensinar como você colocar ao vivo e esse canal sim vai monetizar, tá bom? Então não esquece de inscrever-se no canal, de compartilhar esse vídeo com mais pessoas, com pessoas que estão começando agora, com pessoas que querem usar o YouTube para ganhar dinheiro, porque essa semana o conteúdo vai ficar muito. É porque essa semana o conteúdo vai ser muito bom, só referente ao YouTube. Então fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!